Uma vez, num dia de aniversário, há muito tempo atrás, uma menina ganhou um presente estranho. Era um pacote escuro, sem fita vermelha e sem laço. Tirando o papel, em suas mãos surgiu uma caixa fria, que ela abriu logo e dali saiu uma tristeza. Se isso é presente que se dê a alguém em dia de aniversário, uma caixinha de tristeza? Logo, a tristeza se espalhou pela sala e a menina começou a chorar. Assustada, a tristeza perguntou à menina o motivo de suas lágrimas. E ela lhe disse que estava triste. Afinal, é isso que acontece quando se ganha de presente uma caixinha de tristeza. Mas a tristeza, que não entendia nada disso, ficou preocupada. Saiu pela primeira vez de sua caixinha e tudo que encontrou foi uma menina chorando. Não podia ficar ali, parada, sem fazer nada. Tentou fazer-lhe um carinho nos ombros, mas tudo que conseguiu foi encurvá-los ainda mais, pois sua mão era muito pesada. A sala ficou escura e o céu cinzento. Foi a tristeza, então, que se pôs a chorar. Não queria ir embora. Assustada, a menina, com tantas lágrimas que já lhe molhavam os pés, teve uma ideia. E se você ficasse guardada aí dentro de sua caixinha? Eu não ficaria mais triste e você não precisaria ir embora. Tristeza agradecida, não tinha boca para sorrir. Sorriu com os olhos, ainda molhados de lágrimas. A sala então se iluminou e a menina, com todo cuidado, guardou a tristeza dentro da caixinha. Se você sentir vontade de ficar triste outra vez, não abra a caixinha. Chegue aqui bem perto, que você vai ouvir uma música. Eu não posso cantar, sabe? Tem sempre um nó aqui na minha garganta. Mas eu posso assobiar. E vou assobiar para você a música mais alegre que eu conheço. Thank you.